E fala galera, beleza? Sou o Damas, estou aqui com vocês para mais um vídeo. E se você não é inscrito no canal, aproveita e já se inscreve, deixa seu like. E hoje, pessoal, que traz uma dica para você que utiliza o Instagram, que quer aí mudar o e-mail do seu Instagram. Então, pessoal, fica ligado aí até o final do vídeo que você vai aprender como fazer esse procedimento. Lembrando aqui que meu Instagram está atualizado na versão mais recente, né, pessoal? Então, o que é que vamos fazer? Vamos entrar aí no Instagram. Entrar aqui no Instagram. Entrei, ele vai carregar aqui essa tela inicial. E aqui na página inicial, pessoal, vamos clicar aqui na foto de perfil no canto inferior direito, pessoal. Você dá o clique, que é para ele abrir o seu perfil. E aqui no perfil, pessoal, vamos selecionar a opção editar perfil. Bom, selecionei. E agora, pessoal, aqui embaixo vamos procurar por configurações de informações pessoais. Lembrando que a minha conta está como conta profissional, pode ser que no seu apareça diferente, mas é aqui nas configurações de informações pessoais. Você seleciona, selecionei e aqui vai aparecer meus dados, pessoal: endereço de e-mail, telefone, meu gênero e a data de nascimento. E aqui no e-mail, o que é que você vai fazer? Você vai selecionar o e-mail, vai apagar o e-mail e vai digitar um novo e-mail. Vou digitar aqui. Digitei o novo e-mail, pessoal. Agora o que é que você vai fazer? Você vai dar um clique aqui na setinha azul para salvar. Deu um clique, vamos esperar aqui carregar. Ó, e apareceu e-mail adicionado. O e-mail tá, foi adicionado à sua conta com sucesso. Agora é só clicar em OK. E pronto, pessoal. Já mudei aí o meu e-mail. Bom, pessoal, será a dica que tinha para vocês hoje. Então aproveita e inscreve no canal, deixa seu like. E eu vou ficando por aqui e tchau, tchau.